Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto pro Jogo. E galera, estamos aqui jogando Shadow of the Colossus, o remake. E eu estou prestes a platinar o jogo. Eu estou jogando aqui na Twitch. Vou transformar isso aqui em um vídeo. Eu espero que eu consiga platinar, né? Matei 15 colossos já. E agora o objetivo final é. O objetivo final agora é matar o último colosso. E eu não posso morrer, são dois troféus que estão em jogo aqui agora. É, o troféu de zerar sem morrer e o troféu de zerar no hard em menos de 5 horas e pouco. Até o presente momento eu não morri, mas o último colosso a gente sabe que é tenso, então muita calma nessa hora. Se você está chegando agora, não esquece de dar aquele like aí no vídeo que já ajuda demais o canal. E, bem, eu preciso me localizar aqui. Por onde que eu vou? Qual o caminho que eu vou escolher para ir para lá? Eu posso ir por dois lados. Eu acho que eu vou por aqui. A gente vai lá. Pro último colosso agora, que é aquela torre gigante. E todo cuidado é pouco. Para não dar nada errado. Esse último colosso fica lá no final do mapa, naquelas nuvens, se eu bem me lembro. Vou passar aqui por esses corredores. Aqui. Deixa eu ver por onde eu vou. Será que dá para ir por aqui? Ou será que ali é um precipício? Eu acho que aqui é um precipício, né? Ou não? Não. Não é não. Então deve dar para eu contornar aqui essa montanha, né? Dá sim. Então a gente vai contornar essa montanha aqui. Opa, carpeado. Agro. Vamos. Agora a estamina já está no máximo. Eu já peguei o troféu de subir. No Jardim Secreto, na última live que eu fiz, eu subi lá no Jardim Secreto, atravessei a Ponte Proibida, comi o fruto proibido em cima do Jardim Secreto. E depois disso, isso dá um troféu, né? E atravessei a Ponte Proibida a pé. Ela é gigantesca, demora mais ou menos 5 minutos aí, para atravessar ela a pé. É tempo pra caramba, mas é muito legal. É muito legal. Aquela ponte onde você começa o jogo, sabe? Tem vídeo no canal, pra quem não viu. Foi difícil pra caramba subir no Jardim Secreto. O Jardim Secreto é tipo, ele pede a sua estamina máxima, que é um dos troféus do jogo, né? Caraca, mesmo com a estamina máxima, é bem complicado chegar lá no topo. É bem sofrido. Vamos lá, muito cuidado nessa hora. Eu não posso morrer, mano. Definitivamente. A água ficando doida lá, tentando atravessar. Ó, tem um barulhinho de relíquia aqui. Mas eu, como o foco é zerar no menor tempo, eu não vou focar na relíquia, não. Na verdade,
Antes de fazer mais nada, eu vou dar uma salvada aqui, rápida. Que vai que, né? Vai que dá ruim. Vamos lá. Agora é um momento triste, mano. Ai, corre, água. Caraca, esse momento é triste. Não! A água morreu, mano. Esse momento é triste, principalmente quando você tá jogando a primeira vez, mano. Ela que te acompanha, né? Te faz chegar até aqui. E aí começa a pesar na consciência dele, né? Será que tudo isso que ele tá fazendo vale a pena mesmo? Tipo, veio para as terras proibidas. Já o próprio nome diz, né? Terras proibidas. Ele já tá fazendo coisas erradas. E agora, tipo, o destino meio que ainda vai contra ele, né? Porque a água, que é quem andou com ele todo esse tempo, cai ali e morre. Agora a jornada é longa para chegar no último chefão. Vamos ter que sofrer um pouco. Vamos lá. Muito cuidado. Beleza. Até aqui tudo ok. Será que é aqui? Nele aqui eu tenho que tomar cuidado, porque os golpes dele são muito fortes, pode me matar. Muito cuidado mesmo. Opa, ainda tem que subir aqui, né? Realmente é um local bem, tipo, tenso mesmo para a última luta. Ó, chegou. Eita caramba. Último desafio, mano. Nível hard sem morrer. O último desafio. Vamos lá. Muito cuidado nessa hora. Aqui eu já nem lembro. Aqui, se eu não tomar cuidado, ó. Ai! Caí aqui. Beleza. Acho que é isso mesmo. Essa música dele é tensa pra caramba. Aí vem aqui. Muito cuidado. Opa, aqui é perigoso. Mano, vai lá, joga. Não. Aê, atravessei. Bora correndo. Marcos Costa enviou uma solicitação para assistir sua partida. Mano, foi mal, Márcio, Marcos Costa, mas putz, bem agora, mano. Deixa eu ver se. Não vai ter como, mano. Foi mal. E agora, hein? Aqui, né? Muito cuidado nessa hora. Muito cuidado nessa hora. Olhou pra cá, né? Mano do céu! Se eu caio ali era morte, velho.
Caraca! Caramba, quase que o jogo bugou ali e eu caí. Vamos lá. Vixe, Maria. Essa parte aqui é tensa. Olha isso, olha isso. Será que é aqui mesmo? Aqui é muito tenso, mano. Olha isso. São dois, sequência de dois. É muito rápido, viu? Perigoso. Tô com medo, velho. Ai! Nossa, aquele outro ali parece estar tão longe, mano. Ai, caí! Vai, cai, meu filho! Nossa senhora! Bora, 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 bora! Aqui, cheguei. Começar a escalada agora. Vamos para a escalada. Tensa pra caramba. Aqui. Opa, muito cuidado aqui. Esse negócio aqui é perigoso. Cair aqui não é uma boa. Estamos subindo até rápido. Bora, bora, bora. Cadê a espada? É aqui? Onde que é? É aqui, né? Cadê a outra espada? Aqui brilha. Ai, vai começar a parte final. Dá uma espadada na mão dele. Que ele dá uma quietada, saca? Ah, mano! Meu Deus! Meu Deus! Quieta essa mão, velho! Ai, meu Deus! Nossa Senhora! Tô tenso! Volta com essa mão aqui. Aí. Vem pra cá. Cuidado, mano. Dá uma batida na mão dele. Pra ela acalmar um pouquinho. Se ajeita aí. Tá numa posição meio ruim. Bateu ali no ombro dele. Tá perto, hein? Tá muito perto. Ixi, Maria. Começou. Muita calma.
Aê! Aê! Aê, garoto! Consegui! Ah, moleque! Ah, moleque! Caraca, mano! Caraca, mano! Não vai cair, mano! Ah, tô com a espada da rainha. É um hit só. Vamos ver. Fala, Rodrigo Bom. Fala, Nietzsche. Vai platinar mesmo, Leps? Acho que vou, Rodrigo Bom. Vamos assistir ao final aí. Não sei se eu... Vocês querem que deixe o final? Ah, ainda tem a parte. Ainda tem aquela parte que mostra o Dormin, né? Caraca, mano. Será que eu pulo isso aqui pra não dar o tempo? Eu tô com medo do tempo estourar. Deixa eu ver. Vou pular a animação, galera, porque tem um troféu que exige tempo. Eu tô com medo do tempo estourar por conta da animação. Bom, basicamente, aqui eu tenho que bater nos caras, se eu não me engano. Eu não lembro se eu tenho que atormentar os caras. Ah, aqui eu dou porrada, né? Dá uma porrada pra eles saírem correndo. Quadrado você dá porrada pra eles saírem correndo. Vamos lá. É bem ruim de controlar ele aqui. Controle, não sei se é ruim de propósito. Eu não lembro o que que eu tinha que fazer, mano. Eu acho que é seguir eles até lá, né? É isso? Ou eu tinha que ir na menina? Acho que é isso. Vamos ver aqui. Vou pular a animação. Ó, aqui tem um troféu que você tem que ganhar resistindo ao vento. Se eu não me engano, se aperta. Deixa eu ver se é aqui, mano. Aqui, ó. Você se agarra aqui com R2 na escada. Fica segurando 50 segundos. Você vai ganhar um troféu. Fica essa dica aí, tá? Mas aqui eu vou soltar porque eu já peguei esse troféu. Vamos lá. A ponte proibida. Atravessei ela a pé. Um dos troféus é atravessar essa ponte gigantesca a pé, mano. Você tem que escalar o jardim secreto que fica aí no topo. Come o fruto proibido. Depois vem até a ponte e caminha ela a pé. Bem bacana. Aí eles fecham, né? A saída das terras proibidas.
Aqui não dá para cortar mais, tem que assistir. Você tem pena dos colossos, Rodrigo? Mas dá uma dosinha mesmo. Esse final é muito legal. O que que um cara não faz por amor, né, mano? Atravessa, vem até as terras proibidas. Aí ele o dorme, querendo recuperar seus poderes, pede a ele para matar os colossos, né? Que estão ali. Ele começa aí, mesmo ele se transformando em tipo, cada vez mais ele vai tendo aquela feição de morte, né? Ele vai se transformando a cada colosso que ele mata, que ele vai absorvendo poder, aquele poder, negócio preto dos colossos, né? Tem um nome para aquilo. Ele vai ficando feio, né? Vai deformando, vai ficando. Olha a água, mano. Esse momento também é a primeira vez que Zero é muito massa. Tipo, não sei como ela sobreviveu. Talvez ela seja uma criatura mítica, né? Mais do que um cavalo, ela deve ser uma criatura mítica. É a única explicação pra ela sobreviver. Deixa eu ver se tem como passar. Não tem como passar isso. Muita gente diz que esse jogo não é remake, né? Basicamente, esse jogo. Muita coisa foi refeita. A água foi refeita. O céu do jogo, as nuvens, foi todo refeito. Toda a questão da natureza, a parte do deserto, a parte das florestas, do gramado, foi tudo refeito. A textura de vários locais também foi refeita. Acho que os colossos, só que eles não mexeram muito, né? Mantiveram bastante dos colossos. Tipo, olha os túmulos dos colossos. Depois de morto, né? Fica só o túmulo, tá vendo? O túmulo da tartaruga lá do Bazarã. Olha o túmulo como é que ele chama, gente? Esqueci o nome desse. Tá vendo? Aí no final mostra cada um deles morto ali, só a areia e os restos tipo, mortais. Ele meio que vira o túmulo mesmo, né? Olha lá as partes de cima do colosso. Criou até ramificação, olha só que legal. O falanx caído ali no deserto, morto também. O Cenobia, coitado. Esse deu trabalho, mano. Deu trabalho. Cara, muito legal. Nossa, esse dá trabalho, deu um trabalhinho também.
Olha a torre, mano. Como é que ela fica? Depois de ser vencida, toda deformada. Até agora os caras atravessando, né? Essa ponte é gigante. A pé. Vai atravessar ela. Se você não viu o vídeo, veja depois de assistir esse troféu da platina. Tem um vídeo aí com os troféus de atravessar a ponte a pé e subir o jardim secreto. Veja esse vídeo. Mas a pé, 5 minutos de caminhada, cara. 5 minutos do nosso tempo normal. Ela é bem longa mesmo. E você vai vendo o jogo de outra perspectiva passando em cima dela, né? Pobre alma ímpia. Agora ninguém vai direto a este local novamente. Ou seja, matou a ponte. Única ponte de entrada para as terras proibidas, né? Que é essa, a ponte proibida. Se é que é possível continuar existindo nessas terras bloqueadas. Não tem mais entrada, né? Um dia talvez você faça a expiação das ações que você cometeu, né? Você matou todos os colossos dessas terras só por conta da menina. Esse é o limite que ele foi por amor, né, mano? Deixa eu ver se dá pra pular. Não dá. Muito foda. Coitado da água, mano. A fonte, será que ainda tem água? Não? Não tem, mano. É o grande mistério, né? Ele volta a ser. Ele se transforma em bebê com chifres. Parecendo até, tipo. Talvez os chifres sejam por conta da maldição do Dorme que ele. Que ele adquiriu depois de matar todos os colossos, né? E a Agro ali, será que a Agro vai reconhecer ele? Porque eu não tô lembrando mais o final. Tô vendo de novo, apesar de eu ter zerado várias vezes, eu pulei o final as outras vezes. Esse jogo você tem que zerar várias vezes para pegar os troféus. Nossa, a Agro vai subir tudo isso mancando. Tipo, até o topo. Pensa. Caramba. Subiu, ó. Ali dá no jardim secreto. Essa porta aí. Só que não tem como você subir normalmente. Porque a porta ali tá lacrada. A única forma de você subir para pegar o troféu é pegando estamina máxima e subindo pela lateral. Vai ter uma grama na parede assim. Você vai ter que escalar a grama. E, mano, é muito alto. Muito alto. Chega no limite da estamina para você chegar. É muito tenso. Pra subir. Tô com medo de o troféu do tempo não ter dado, mas vamos ver, acho que deu sim. Olha o jardim secreto. Só que a hora que você sobe, não tem nenhuma criatura lá. Não tem nenhuma criatura. Na hora que você zera, tem. Engraçado. A Agro ainda toda machucada. Olha, tem umas criaturas aí.
Quando você sobe, não tem não. Tem umas pombas brancas, uma águia, um veado. Eles voam e a águia do final do jogo, né? Do início também. Ela passa rente ali, ó. Ela que começa o jogo voando ali, onde tem aquela lua cheia, também termina a história voando, sobrevoando as terras proibidas. Essa musiquinha é muito legal. Testadores, coordenadores de teste, diretores sêniores, arquitetos. Olha, para você ver as nuvens do jogo, como ficaram muito mais bonitas nesse jogo, né? Tipo, parece real. Foi tudo refeito. Se olhar as nuvens do jogo de PS3, é tipo borrão, mó feio. O céu foi todo retrabalhado, refeito mesmo. Ó, acho que acabou, né? Vamos lá, jogo. Olha, no... aí começa, né? Blue Point Games. Muito legal. E aí, fim. Será que eu platinei? Espero que sim. Por favor, jogo. Cadê os troféus? Cadê o troféu, mano? Oxi. Demônio da velocidade conquistado. Cadê o outro? Ah, é o último em de pé conquistado. Cadê a da platina? O garoto de chifres! Ah, moleque! Ufa, jogo! Você me deu um susto, mano! Caraca, mano! Eu fiquei preocupado. Caraca, veio a platina. Show de bola. Vamos dar uma olhada rapidinho aqui. Maravilha. Ah, moleque. Finalmente. O garoto de chifres. Troféu de platina. Aí, Shadow of the Colossus 100%, garoto de chifres, dia 9 de julho de 2018, 2 da manhã. Muito obrigado a todos que acompanharam aqui no canal da Twitch. Muito obrigado. Conseguimos o troféu do Rei da Velocidade também. Maravilha. Então é isso, galera. Consegui aí. Essa platina aqui foi sofridinha, meio complicadinha de fazer. Tem umas partes que são meio... na verdade, você tem que zerar bastante o jogo. De repente, eu posso fazer um guia de platina, dando as dicas aí para platinar, se vocês quiserem. Beleza? Deixa aí nos comentários se você quiser. Se você chegou até aqui, te agradeço demais. Se puder, dá aquela voadora de 2 pés no like para ajudar o canal. Se não é inscrito, se inscreve aí no canal. Ativa o sininho, que é muito importante aqui no YouTube.
E é isso aí, galera. Não esqueça de seguir lá no Twitch também, o canal do Twitch lá, onde eu tô fazendo algumas lives mais aleatórias, beleza? Então é isso aí. Muito obrigado por tudo. Eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui! É isso aí, galera. Gravei o vídeo aqui do jeito que eu vou postar lá no canal. Depois é só recortar essa parte aí. E tá sincronizado, tá platinado aí. Muito frio aí no Brasil, Leps? Então, tá um pouco frio sim, cara. Tá ainda tá frio, né? Até o final de julho ainda é inverno. Ontem até comprei uma blusa nova de frio. Mas até o final de julho ainda tá um friozinho bom aqui, Rodrigo. E galera, muito obrigado aí por quem acompanhou até esse horário. Tá um pouco tarde, beleza? Mas conseguimos, finalmente conseguimos esse feito aí da platina. Tô feliz pra caramba. E é nóis, gente. Eu vejo vocês nas próximas lives aí, nos próximos vídeos do canal. Ficando por aqui. Um abraço aí, boa semana pra todos, bom descanso. E muito ânimo aí pra começar mais uma semana, beleza? Valeu, gente. Um abração. Fui!